O exército, os generais, o comando maior do exército, pediu para que a Rosa Weber do Supremo Tribunal Eleitoral deixasse com que eles do exército fizesse uma averiguação das urnas antes e depois das eleições é um completo fake news de bolsonarista posto na, na internet e que está proliferando então aí, uh, uh, proliferou tão rapidamente e os bolsonaristas são tão energúmenos né, que a uh, eles repassam isso acreditando né? aí o exército Soltou, então, um comunicado oficial dizendo, né? Não fizemos pedido nenhum. Até porque esse pedido não tem absolutamente nenhum cabimento numa democracia. O Exército que, querer fazer uma, uma auditoria em urna antes e depois. Né, isso cabe só ao, ao Supremo Tribunal Eleitoral e à Justiça Eleitoral. Né? Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! O mais interessante dessas histórias de fake news é que quem solta fake news, né, esses bolsonaristas, olavetes que soltam fake news, eles, eles mesmos depois o fake news volta para eles e eles acabam acreditando, né? É mentira gente, é fake mesmo, né? Parem com essa bobagem, né? Parem com essa bobagem. O bolsonarete, acho que é melhor você olhar lá o, a quantidade de pessoas no ele não e se tocar, né?